Estamos de volta ao vivo para toda a região e começou hoje em Rio Preto e vai até o próximo dia 9 de junho um encontro com alunos de 17 países, além de representantes de vários estados brasileiros. O tema do evento, pessoal, é a evolução do mosquito Aedes aegypti. O repórter Carlos Quisato está acompanhando o evento ao vivo, tem as informações para a gente. Carla, bom dia, boa tarde para você. Por que Rio Preto foi escolhida para sediar esse evento? Oi, Casa Grande, boa tarde a você, boa tarde a todos que nos acompanham, porque a cidade foi a primeira do interior de São Paulo a receber os testes da vacina contra a dengue. Como você mesmo disse, representantes, especialistas né, de vários países estão reunidos aqui hoje discutindo arbovirologia, que são as doenças causadas por mosquitos, como dengue, zika, chikungunya. Eu estou com o Maurício Nogueira, ele que é chefe do laboratório de virologia. Bom, um evento muito importante, né, para a cidade, a cidade que foi a primeira do, do interior né, a desenvolver essa vacina. Vacina? Sim, sem dúvida. Nós temos um evento muito grande recebendo participantes do Brasil e do exterior e é um orgulho muito grande para a gente poder ter esse treinamento aqui em nossa cidade. O que está que sendo discutido? São palestras de diversos assuntos. Né? Exatamente, nós estamos fazendo um curso para alunos do mundo inteiro, de diversos países e do Brasil, onde nós estamos discutindo todos os aspectos dessa doença, desde o mosquito, o vírus e as pessoas. Preocupação também é que o Aedes aegypti ele não se restringe só ao Brasil, né? Tanto que um dos assuntos é a evolução da doença em toda a América. Sem dúvida. O Aedes aegypti é um, um, um mosquito que vem em toda a região tropical do mundo, afeta diversos países do mundo e é por isso que nós trouxemos especialistas de vários países, como Estados Unidos, Colômbia, Peru, Inglaterra, etc. O mundo inteiro está aqui. E é importante também para a cidade, né, não viver mais uma epidemia como foi em 2015, né? A gente vai aprender cada vez mais como controlar essa doença. Obviamente não vai ser nada a curto prazo, mas eventos como esse permite a troca, intercâmbio de ideias que a gente pode nos ajudar no futuro. Inclusive também com relação à vacina, como a gente já falou, né, está sendo testada. Rio Preto é referência nisso também? Sim, a vacina continua sendo testada na, na região da Vila Toninho. A gente está aberto, inclusive, continuando vacinando crianças e adolescentes. Então quem tiver interessado pode participar. Participado do estudo, mas mostra um exemplo da nossa expertise no assunto. Tá certo então, Maurício. Muito obrigada pelas suas informações. Casa Grande, eu volto com você.